Boa tarde, espero que isso aqui funcione. Tá bem aí, Raquel? Dá pra ouvir? Tá ok. Ah, e ela disse que tá bem. Acho que agora melhorou. Inicialmente gostaria de agradecer muito o convite, então, da coordenação do programa de pós-graduação em Química, por esse convite, de apresentar um pouco de seminários da área de pesquisa que eu faço. Agora, eu gostaria de deixar claro que mais do que simplesmente apresentar a área de pesquisa que eu tenho feito, né, eu estou tentando aproveitar essa oportunidade para divulgar um pouco mais uma área que eu entendo que é uma área moderna, uma área conceitualmente ampla, né, que é a área da complexidade. Essa área da complexidade, inclusive, tem uma disciplina de pós-graduação, né, que está sendo oferecida esse semestre, que é justamente com o intuito de mostrar com um pouquinho mais de calma, de cuidado, né, essa área da complexidade e as suas relações com as reações oscilantes, reações relógio. Mas, então, o seminário não é restrito exatamente a esse título, digamos que vocês foram enganados um pouco, mas a ideia é divulgar também essa parte da complexidade. Então, feito essa introdução e esse esclarecimento, né, o que seriam sistemas complexos numa palavra mais ampla? É uma palavra que se confunde com a ideia de coisas complicadas, mas não é exatamente coisas complicadas. Por exemplo, as correntes oceânicas, né, a movimentação da atmosfera, o clima, os fenômenos do El Niño, as eras do gelo, o próprio comportamento do mercado financeiro, né, no que a gente se refere à cotação de moedas, né, à cotação dos valores das ações, o comportamento emocional dos animais, em especial do homem, né, e no caso específico, essas relações que a gente tem entre as pessoas que têm um determinado comportamento paciente ou podem explodir de repente, né, é âmbito até da psiquiatria, de uma certa forma, da psicologia também, mas imagine que a questão da complexidade ela fica sempre associada a um fenômeno de memória, um fenômeno de esterese, como a gente chama, né? Então, essa questão, vocês, por exemplo, estão aqui assistindo esse seminário, estão aqui, eu estou falando, você já está com sono, já quer ir embora, eu não termino, coisa lá. Daqui a pouco você não aguenta mais, você levanta, explode, vai embora, agora que se dane, não aguento mais esse jeito, foi embora. Aí você vai embora, você chega em casa, você chega no dia seguinte, você ainda está morrendo de raiva do infeliz do cara que estava dando o seminário. Cara, mas eu não estou mais na sua frente, por que diabo você continua desse jeito? Entendeu? Quer dizer, se fosse uma relação direta e simples de causa e efeito, quando você se afastou da fonte causadora do incômodo, o problema se resolveu, né? E na verdade isso não acontece. Aí você está em casa, de repente aí liga um cara que você não fala há muito tempo, coisa e tal, aí você relaxa e você cai para o seu estado, digamos assim, mais fundamental. Esse comportamento, que é o típico comportamento complexo, né? Que é o comportamento de você ter um efeito de memória na sua história e no seu comportamento. Então, essa é uma das facetas da complexidade, né? O sistema imunológico, naturalmente, é um sistema extremamente complexo, com vários sistemas de gatilhos, produção autocatalisada de anticorpos específicos, né? O comportamento da colônia de insetos também, de certa forma, é um sistema complexo. A rede mundial de computadores, no sentido de que você pode, às vezes, lançar uma palavra no Twitter e muitas pessoas percebem que aquele tema é importante por conta de um determinado momento e tanta gente entra no sistema que derruba o sistema, né? Então, é um fenômeno autocatalizado, como é uma corrida bancária, né? Então, todos esses sistemas e esses fenômenos são âmbito do estudo dos sistemas complexos. Naturalmente, o funcionamento do cérebro não tem nada mais complicado, é o que a gente chama de a última fronteira, né? Porque tem sinais elétricos pelos neurônios, tem uma série de aspectos, né, que eu não vou descer o detalhe. Né, a evolução das espécies, a seleção natural também seria um tema da complexidade, a diferenciação celular, né, a origem da vida. Né, então, são todos temas ligados à complexidade. Né. Algumas palavras mais específicas, né, seriam os caos, os atratores estranhos. Um atrator é um ponto num ambiente matemático, que pode ser um ponto, uma reta, um círculo, uma figura geométrica qualquer. Um atrator estranho é um atrator que, embora tenha uma forma definida, ele, na verdade, apresenta um número infinito de caminhos para o sistema trafegar por ele. Né? O mais conhecido é o atrator de Lorentz, que se parece com a borboleta, e tem filmes e livros dizendo o efeito borboleta, que às vezes tem relação com essa
com essa figura. Na verdade, o que se quer dizer com a figura dessa, não estão colocados os eixos, mas significa que o sistema, ele percorre caminhos que não necessariamente aqui é um 8, ele pode às vezes dar algumas voltas aqui, depois passar para cá, dar algumas para cá, mas o ponto é que quando ele passa aqui, existe um número infinito de caminhos, então o sistema nunca passa pelo mesmo caminho, daí o seu comportamento chamado caótico, né? Esse aqui seria um outro tipo de atrator, bastante estranho, mas que nessa região tem, na verdade, um número infinito de caminhos muito próximos, né? Alguns temas ligados à complexidade seriam sistemas dissipativos, os fractais, a dimensão fractal. Então, isso aqui é um fractal bem conhecido, que é o conjunto de Koch, né? Ele é imaginado você pegando uma reta, tirando a parte intermediária, né? E duplicando ela aqui, quer dizer, esse pedaço é do mesmo tamanho desse, que é do mesmo tamanho desse pedaço que você tirou no meio. Agora você pega esse lado e faz o mesmo processo, ou seja, quebra ele um terço e aumenta. Faz isso infinitamente, aí algumas pessoas olham, isso parece um cristal de gelo, uma coisa assim. Então você encontra fractais na natureza de uma certa forma, né? Esse conjunto de Sierpinski é uma brincadeira matemática, na verdade o triângulo, onde você, tendo um triângulo, tira o triângulo do meio, né? Agora você tem que reconhecer aqui um novo triângulo, aí você tira o triângulo do meio, aí você reconhece aqui um outro, aí tira o do meio. Então você pode fazer isso só um número infinito de vezes. Então fica uma figura toda esburacada, como vocês estão vendo, mas acontece que ela deixa de ter uma dimensão inteira, né? Aqui seria o tapete de Sierpinski, que também é a mesma coisa, você tira um quadrado do meio, esse quadrado aqui de cima você tira mais um miolinho, aí fica um outro quadrado em cima, você tira outro, aqui já seria uma visão tridimensional. Então essas figuras aparecem como noções de complexidade. Essa é uma figura bastante famosa, que é do conjunto de Mandelbrot, né? Algumas pessoas dizem que esse é o conjunto, a estrutura matemática mais complexa que o homem já foi capaz de imaginar. Eu não penso exatamente assim, mas é uma figura bastante famosa. Na verdade, são pontos de convergência num sistema que você repete, né? São funções matemáticas que você autoalimenta, e aqui dentro seriam os pontos de convergência e fora os pontos que não têm convergência. Né? Vou voltar. O que se observa muitas vezes nesses fractais é o que a gente chama de autossemelhança, ou seja, você tem uma figura como essa, mas quando você começa a fazer o zoom numa determinada região, a mesma figura reaparece numa dimensão menor. Se você fizer um zoom numa região pequena aqui, ela reaparece, né, de novo, né? Isso pode acontecer várias vezes. Outros temas ligados à complexidade são os autômatos celulares, os algoritmos genéticos, as redes, né, redes neurais, redes de computadores, redes de inovação, toda a parte relacionada com a chamada estratégia e política de inovação, ela é toda uma linguagem da complexidade, uma vez que você montar e criar ideias novas e fazer essas ideias se propagarem, é na verdade um tema que exige os conceitos da complexidade, né? Então são sistemas complexos, né, do ponto de vista do comportamento, né? Quer dizer, aqui seria uma forma de você olhar, né, o sistema complexo. Então são grandes redes de componentes individuais, como por exemplo os neurônios ou as pessoas de uma cidade, do ponto de vista de serem depositantes num banco, por exemplo, né? Não tem um controle central ou um líder, ou seja, você tem um monte de gente, como vocês aqui na turma, né? E de repente pode surgir algum tipo de comportamento global que depende apenas da interação de vocês, mas não necessariamente que tenha um líder, né? Isso dá origem ao que se chama então de um comportamento complexo, né? Alguns sistemas são mais fáceis de entender. Ou seja, o comportamento global é difícil de prever e ainda podem ocorrer, né, mudanças desse próprio comportamento. Um aspecto importante dos sistemas complexos é a auto-organização, né? Então, eles podem apresentar algum tipo de auto-organização sem um controle interno ou externo ou algum tipo de liderança, né? São naturalmente os sistemas auto-organizados. O exemplo óbvio é você ver um ciclone ou um furacão se formando. Quando você vê um ciclone, né, você vê uma estrutura atmosférica gerada por uma diferença térmica, formada por moléculas do gás atmosférico e principalmente moléculas de água, que quando condensam liberam energia. E essa liberação de energia movimenta o sistema. Mas ninguém foi lá construir um tornado ou um furacão, ele se forma. Então, por isso que a gente chama de uma estrutura auto-organizada, e esse é um conceito importante dessa área de complexidade.
As chamadas propriedades emergentes é o comportamento macroscópico que você vê num sistema complexo. Então, são as propriedades emergentes. Seriam exemplos, como eu já falei, a autorganização dos ciclones e furacões, né? No caso da química específica, né? O comportamento periódico das reações oscilantes, né? O comportamento caótico do mercado financeiro. Note que o caos, ele acaba sendo uma visão matemática determinística, ou seja, como uma propriedade de um sistema complexo, né? Então, um sistema complexo é aquele que exibe um comportamento emergente não trivial e auto-organização, né? No caso da química, nós temos sistemas complexos como reações relógio, reações oscilantes em batelada, batelada no sentido de que você mistura os reagentes num batch, ele observa o comportamento, né? Em fluxo, ou seja, você vai alimentando eternamente o seu reator, né? Tem as propagações de ondas químicas, as estruturas de Turing, e aqui então aparece o primeiro exemplo, né, relacionado diretamente com o título, né, que seria da reação relógio, pela reação relógio clorato e iodo. O que é uma reação relógio? É uma reação que tem um tempo de silêncio, ou seja, você não observa experimentalmente nenhum fenômeno e de repente ela tem uma variação brusca, né, de concentração. Uma reação relógio bem conhecida é a reação de Landau, que o pessoal usa muito em demonstração de química geral, no nível médio. Você mistura os reagentes, depois de um tempo o Becher fica azul, né, de repente. Então é uma reação que explode, uma reação relógio, né? Então, essa aqui seria a reação de Briggs-Rausch, né? Então, como é que é essa reação? Iodato, água oxigenada, ácido malônico e um catalisador metálico. Tem amido, porque formando iodo ela eventualmente fica azul, né? Então, deixa eu mostrar. Algumas pessoas conhecem, mas aqui não tem jeito. Então, a receita é aquela que eu mostrei. Esse vídeo é lento, é devagar, mas a ideia é mostrar realmente, para quem nunca viu, uma demonstração. Podia fazer aqui na frente de vocês também, mas assim é prático, né? O rapaz com ar oriental é porque é um vídeo do YouTube, né, da Universidade de Sydney, na Austrália, né? Então ele tem nos frascos os reagentes das três soluções que eu havia mostrado anteriormente. Repare que é um processo embatelado, ou seja, a gente misturou e ela oscila. O sujeito que pela primeira vez descobriu uma reação oscilante, não deixaram ele publicar o artigo, né, que é o Belousov, um russo, estudando reações com ácido cítrico catalisadas com cério, né? E não deixava ele publicar porque diziam que isso não era possível, que ele deve ter cometido algum erro. Aí o que ele dizia era: mas que inferno, por que o editor da revista não mistura os reagentes na frente dele, olha, vê o que acontece, caramba, por que eu não posso publicar? Como é embatelada, esse número de oscilações para depois de um certo tempo, né? Mas você vê que é longo, né? Está em tempo real. Eu não sei se alguém se tocou ou se já conhecia, pensou a respeito, mas a existência disso, né, que vocês estão vendo aí,
ela muda alguns conceitos, né? Conceitos às vezes meio bravos, né? A própria concepção de vida animal, né? Então, alguns de vocês devem saber que antes de se sintetizar a ureia em laboratório, se acreditava que as moléculas orgânicas só podiam ser sintetizadas por plantas e animais, porque elas teriam, né, algum tipo de vitalismo, né, de energia vital, e não poderiam ser sintetizadas em laboratório. Na medida em que a ureia foi sintetizada em laboratório, ficou óbvio que era tudo química, né? Então, quando você, de repente, vê a pulsação do coração de um animal qualquer, né, do próprio homem, né, você pode imaginar coisas mais complicadas, né, mágicas, efeitos de deuses e sei lá o quê. Né? Aí, de repente, você mistura os reagentes num becher e as coisas pulsam, então tudo é química. Isso, às vezes, pode chocar um pouquinho pessoas religiosamente mais convictas. Né? Então, essa foi a receita, né, do que vocês acabaram de ver. Né? São reações de oxidação. O ácido malônico é o redutor, como composto orgânico, que é oxidado a gás carbônico. Né? O oxidante é o iodato, e a oxigenada ainda faz um papel mais complicado, porque ora pode ser oxidante ou redutor. Essa é uma outra reação embatelada, né, acompanhada com o espectrofotômetro. Então aqui é a absorvância. Então é uma reação com bromato, ácido oxálico. Então o bromato é o oxidante, o ácido oxálico é o redutor. Tem um catalisador manganês que vai de manganês 2 a manganês 3. O meio tem que ser geralmente ser fortemente ácido. Aqui é 0,6, algumas vezes é 1 molar. Essa é uma reação semelhante, só que catalisada com sério. Esse é um trabalho recente nosso, em que a gente mostra que quando você usa sério 4, você tem um período de indução e depois o sistema começa a oscilar. Quando você troca para sério 3, né, o sistema dispara inicialmente, ele não tem período de indução. Significa dizer que quando você usa sério 4, primeiro, algum reagente, provavelmente o ácido oxálico e a acetona, eles interagem com o sério 4, reduzem para sério 3, e é o sério 3 que de fato é o verdadeiro catalisador. E essa era uma informação extremamente confusa na literatura. Então esse trabalho nosso, ele justamente elimina a dificuldade de interpretação que havia até então. Os chamados sistemas em fluxo, né, eles são um reator que é alimentado continuamente pelos reagentes. Isso aqui é uma bombinha peristáltica, né, naturalmente que ele tem que transbordar, tem um agitador, e você pode monitorar de qualquer maneira que você queira. Pode ser um eletrodo de pH, aqui no caso um eletrodo seletivo a iodo. Essa figura é bem antiga, eu gosto dela, né, porque é do tempo que você tinha os sensores, né, no caso a fotocélula, né, ou o sinal de um eletrodo seletivo, alimentado num registrador a papel, e as penas iam então registrando no papel, que era um rolo contínuo, que ia saindo. Hoje em dia ninguém mais vê isso, né, você faz por computador. Mas conceitualmente não muda nada. Ou seja, você tem os reagentes sendo alimentados continuamente. Se o sistema oscila, ele funciona como nós, embora nós somos meio semi-batelada, né, você não fica comendo o dia inteiro. Você come, para, mas a ideia é de que a gente pode ficar vivo eternamente, né? Porque os nossos ciclos, né, oscilantes, serão eternos desde que você se alimente, né? E você excreta o tempo todo. Então, a concepção da própria vida, né, dos sistemas todos, fica um pouquinho perturbada com essa área, né? Esse é um equipamento nosso para mostrar exatamente como é que nós fizemos. Aqui é uma bomba de seringa, né? Então, são os três reagentes nas três seringas, impulsionadas pela barrinha que vem atrás, ela vai empurrando o êmbolo das seringas. A gente programa a velocidade dela no painel, e aqui é um espectrofotômetro. O espectrofotômetro, as linhas vão e o reator é a cubeta que fica dentro do espectrofotômetro. Né? Então está aqui uma cubetinha com três tubinhos indo até o fundo e um tubinho mais curto aqui, que é justamente a saída, né, do excesso de reagente. Aqui o peixinho para agitar o sistema. E aqui você tem o resultado nosso para o sistema bromato, ácido oxálico, acetona e ácido sulfúrico catalisado com sério 4. Esse catalisado com sério 4 é porque a solução ficou antiga, né? Algumas pessoas talvez tenham me ouvido contar essa história, mas vale a pena do ponto de vista do ensinamento, da persistência científica, né? A aluna que no caso fez esse trabalho, que é a Janaína, ela já trabalhava 6 meses buscando oscilações nesse sistema e não encontrava, não via oscilação nenhuma.
Aí um dia ela aparece para dizer: ah, professor, consegui fazer o sistema oscilar. Eu falei: ah, sim, mas o que foi, Janine? O que aconteceu? Não, é o seguinte: a minha tia ficou doente. Aí eu tive que ir, minha mãe me chamou, eu tive que ir socorrer ela no hospital e só pude fazer o experimento no dia seguinte. Quando eu fui fazer o experimento no dia seguinte, o sistema oscilou. Aí eu preparei as soluções de novo, não oscilou mais. Então eu descobri que eu tinha que deixar as soluções durante a noite para que o sistema oscilasse de manhã, ou seja, 9 fora. Ela, por acidente e por conta da tia que ficou doente, né, ela deixou reagir o sério 4 com o ácido oxálico e com a acetona. Isso fez com que o sério 4 caísse para sério 3 e o sistema então passou a oscilar. E como vocês veem, em fluxo, é diferente das oscilações anteriores que eu mostrei, porque elas são perfeitas, né? Ou seja, quando o sistema é alimentado continuamente, você tem um mapeamento perfeito dessas oscilações. Esse já é um outro trabalho com um sistema idêntico, catalisado por manganês, mas a gente observou as chamadas oscilações mistas. Oscilações mistas são isso, oscilações de alta amplitude e baixa amplitude entremeadas. Dependendo das condições de concentração e da velocidade da bomba, então você tem padrões diferentes, né? Esses padrões, por exemplo, aqui as oscilações de baixa amplitude estão não entremeada, mas estão superpostas na amplitude da oscilação de alta, né? Esse aqui é o que a gente está chamando de um burst, né? Seria um fluxo de oscilações de alta amplitude repentino, né? Eu não sei se alguém já pensou num espirro como sendo o resultado de um sistema complexo, mas se você vai espirrar, você algumas vezes fica naquela ânsia, né? E de repente, pá, dispara o espirro, né? Cara, é um fenômeno puramente matemático, químico e complexo, né? A tosse é a mesma coisa, né? Então você tem todo um sistema autocatalisado com gatilhos que disparam, né, um fenômeno como esse, né? Então, não sei se alguém havia se perguntado por que a gente espirra, né? Por que a gente tosse, né? Mas é um fenômeno autocatalisado que, no caso, a gente observou em laboratório. Não pela primeira vez, esse fenômeno dos bursts é bem conhecido. Mas esse sistema então mostrou esse tipo de comportamento. Aqui é um outro aspecto dos sistemas oscilantes, que muitos deles apresentam essas chamadas ondas químicas. São propagações de fronteiras de concentração e solução. Aqui seria uma sequência, né? Isso é um artigo no Scientific American, né? Onde aqui seria um tempo 1, tempo 2, tempo 3, 4, 5, 6, etc. Então você começa a ver essas espirais crescendo, se propagando, e elas ainda por cima se chocam, né? E aí se aniquilam mutuamente. Então formam figuras muito bonitas, né? Que é o que vocês estão vendo aqui, né? Então, de novo, tem um YouTube para mostrar para vocês, que seria com essa receita, né? Bromato, ácido malônico, no caso tem a ferroína, que é um complexo de ferro com fenantrolina, onde o ferro então oscila entre ferro 2 e ferro 3 com cores diferentes, naturalmente, por isso que a gente consegue ter a visualização. Então deixa eu ver se eu acho aqui. O processo que vai passar é um processo acelerado. Isso na verdade demoraria uns 20 minutos mais ou menos, mas a gente está vendo essas fronteiras químicas se propagando em solução. É diferente de um sistema oscilante, porque esse meio é não agitado. Isso é um disco de Petri, né, de 1-2 milímetros de espessura de solução. Uma coisa absolutamente fantástica, né? Eu fico imaginando os caras que viram isso pela primeira vez, né? Porque devem ter se assustado até, né? As pequenas marcas que vocês veem no meio, né, que são bolhazinhas de gás carbônico, porque na verdade você está oxidando. Tinha uma música que eu tirei, é um batistaca ali danado que o cara botou no YouTube. Mas um outro fenômeno também que aparece são as estruturas de Turing.
Essas estruturas de Turing são estruturas também num meio não agitado, mas no caso elas são obtidas num reator que tem membranas dos dois lados. Então aqui seria um reator cilíndrico, desse lado aqui seria uma membrana que deixa passar o iodo de uma solução de iodo que fica em contato com esse lado. Do lado de cá é outra membrana, ele não está mostrando aqui o transbordo do reator, mas ele praticamente não tem transbordamento porque são membranas, então os processos são processos por difusão. De uma certa maneira, eles simulam processos que ocorrem nas membranas celulares, porque dentro da célula não tem nenhum peixinho agitando naturalmente, né? Aqui é um sistema com ácido malônico, dióxido de cloro e iodo, né? Então, às vezes, aí quando você pega e fotografa aquele reator, você começa a ver estruturas estacionárias, tá vendo? De diferentes formatos dependendo das concentrações. Por exemplo, aqui ácido malônico 01, né? Do lado 1 a concentração muda, do lado 2 é sempre iodo, né? O lado 1 e o lado 2, né? O lado de cá e o lado de cá naturalmente. Então a concentração de iodo é sempre a mesma, mas aqui ocorre variação do que se tem. Então, se você tem a concentração de ácido malônico 01, se passar para 02, você sai de lista para esses hexágonos. Mudou também aqui a concentração do CLO2. São processos por difusão estacionários. Isso quer dizer o seguinte, essas estruturas acontecem só por difusão. Aí o pessoal associa, por exemplo, as manchas na pele de um leopardo, as listras da zebra, são todas formadas por processos de difusão durante a etapa de desenvolvimento embrionário, né? Então essas estruturas de Turing são especialmente importantes para explicar algum desses fenômenos biológicos que produzem as estruturas. A gente pode expandir, pode pensar na diferenciação celular que leva à formação dos tecidos, né? Então, nesse mesmo sistema, o que é o próximo? Ok, deixa eu achar de novo. Esse é um vídeo mais rápido, difícil de acompanhar. Eu vou travar ele. Ele, na verdade, é o mesmo reator, só que o sistema oscila. E ao mesmo tempo que oscila, ele vai criando estruturas estáveis, tridimensionais, né, que são as estruturas de Turing desse sistema. É o mesmo da foto anterior que eu mostrei com listas. Tá vendo? Ele vai oscilando e as estruturas vão se estabilizando ali dentro. Vendo? Aqui são todas estruturas estabilizadas. Se você puder olhar tridimensionalmente, na verdade são pequenos cilindros. É que você está olhando de topo. Então cada pontinho desse aqui, na verdade são uns cilindrinhos que vão se formando dentro do reator, né, ao longo do eixo do reator. São fenômenos absolutamente fantásticos, né, de que, do ponto de vista apenas da natureza matemática, da propagação das concentrações através de um processo de fusão, você tem estruturas estáveis, né, disponíveis. Então, com isso, a gente viu alguns dos principais fenômenos de complexidade na química, né? Aí vale a pena comentar um pouquinho de novo num conceito global de complexidade, né? Então, a gente viu complexidade na química agora com filmes, coisa e tal, reações oscilantes, reações de relógio, né? Mas talvez a gente tenha várias ciências da complexidade. Lembra que eu falei da atmosfera, falei do mercado financeiro? Os mesmos conceitos se aplicam de um modo geral, né? Tive num workshop uns 2 anos atrás de complexidade, tinha gente de tudo quanto é área, inclusive gente da área social, quer dizer, a interação das pessoas na sociedade, formando ONGs para atendimento, coisa, a forma das pessoas interagirem, tudo depende muitas vezes de interações complexas, né? É possível que a gente tenha várias complexidades, né, que seriam as químicas, físicas, biológicas, matemáticas, geométricas, dinâmicas, genéticas, sociais, das redes de computadores, é outro tipo de complexidade, mas está tudo por debaixo de uma única visão globalizante, que certamente é uma visão matemática, né? E com isso a gente fica sem conseguir definir a complexidade. A gente
adquire quase que uma sensação do que é a complexidade, né? A ciência muitas vezes avança inventando uns termos que ninguém entende muito bem, né? O conceito de força na mecânica newtoniana, né? Muitas pessoas já ouviram falar isso, né? O Newton inventou a força. O que é uma força? Aí você vai e desenha uma setinha, né? Caramba, você consegue pegar a força? Não tem como, né? Como é que é isso? Então é uma entidade matemática abstrata, né? Então, e foi, a mecânica newtoniana é claro que é extremamente útil, mas não necessariamente você tem. O conceito do gene na genética, que é a unidade que reproduz certas informações, hoje em dia ele já está bem desgastado, porque na verdade você tem alguns genes que controlam outros genes, então a visão inicial do gene na genética já foi bem alterado. O próprio conceito de matéria escura na cosmologia, né, que é a parte da matéria que você não vê, mas está lá para você poder explicar a expansão do universo ou a contração. No caso da psicologia, você tem os conceitos de ego e superego, que são ultra abstratos, né, e todo psicólogo trabalha com isso o tempo todo. Então a gente pode dizer que a complexidade é uma nova ciência, também pode dizer que é uma nova área de pesquisa, um ramo da matemática, e tem os caras mais metidos, né, que dizem que seria uma superciência que engloba todas as outras. Eu não sou eu que estou dizendo, e não acho que seja assim, mas há quem diga. No caso dos sistemas químicos, que a gente acabou de ver vários exemplos, né, nós temos, a verdade, sistemas dinâmicos. Ou seja, como vocês poderão ver, eu estou sempre misturando reagentes e observando as reações ocorrerem em batelada, em fluxo, né, com as ondas químicas se propagando ou com as ondas ou com as concentrações químicas difundindo e formando estruturas no espaço, que seriam, né, as estruturas de Turing. Ou seja, é âmbito da cinética química e é sempre necessário que exista autocatálise para você ter o comportamento complexo. São sistemas que apresentam efeitos de memória, né, que são os efeitos, como eu falei, do cara nervoso, calmo, né, que você guarda uma estrutura de memória. Então, o aparecimento da complexidade vai depender sempre da autocatálise. Seja autocatálise em processo em batelada ou em processos em fluxo, né? Dentro dessa visão matemática, aí deixa eu perturbar vocês um pouquinho, né, botando uma visão de cinética química mais sofisticada, né? Ou seja, um processo de autocatálise é um processo em que você tem um reagente A que forma produtos, tem uma constante de velocidade. Mas repare que a lei de velocidade, ela é o produto de duas concentrações. Mas uma delas, que é o Z, é o produto. Então ela é autocatálise no sentido de que, à medida que a concentração do produto aumenta, e é natural, porque a reação vai caminhando, a reação acelera. Toda cinética química, normalmente a reação perde velocidade, porque a concentração dos reagentes vai caindo. Mas se o produto está na lei de velocidade, a reação aumenta de velocidade, né? Então, usando algumas variáveis de reação, você cai em algumas integrais tabeladas e vai chegar numa expressão matemática como essa, onde você pode ter um comportamento de reta na equação. Mas a parte que vai interessar mais é como é que varia a concentração do produto com o tempo. Então, se você faz o desenvolvimento matemático, né, você vai chegar numa expressão complicada como essa, mas que vai ser uma curva sigmoide, né? Então, deixa eu ver se eu acho aqui, ó, uma planilhazinha. Que era essa? Então, se a gente codifica aquela equação numa planilha, né, o que a gente observa é que a concentração justamente do produto, ela fica silenciosa por um tempo e de repente ela explode. Então, um fenômeno complexo, não linear, e que a gente chama de autocatalisada por isso, porque ela só vai aparecer quando você tem a codificação de um fenômeno complexo. Aqui a constante de velocidade, se eu mudar naturalmente o valor da constante para um valor menor, 50, o fenômeno de relógio, né, o fenômeno de explosão autocatalítica vai acontecer, né, um pouquinho mais tarde, né? Só para mostrar que isso então pode ser plenamente codificado.
Se a gente quiser observar como é que varia a velocidade dessa reação, né? A velocidade da reação, ela é baixa, de repente ela vai, atinge o máximo e cai, né? Naturalmente que se eu mudar a constante de velocidade para um valor menor, ela vai ser um fenômeno que explode em termos de velocidade num tempo naturalmente um pouquinho maior, né? Que seria isso. Então tá. Depois eu vejo. No caso da autocatálise cúbica, né, que é porque eu tenho três concentrações aqui, então, novamente, uma reação de A com 2B dando 3B, ou seja, a quantidade do B aumenta, porque o B é produto e, ao mesmo tempo, é reagente. Essa reação simples, essa lei de velocidade aparentemente simples, ela já não tem solução analítica. Então, eu só posso trabalhar por integração numérica, né? Então, eu posso codificar isso numa linguagem qualquer de computador. Então aqui está codificado em turbo pascal justamente a equação que eu tinha lá, que são as concentrações iniciais de A e B. Aqui seria a constante de velocidade. Eu não tenho como aumentar isso, é ruim, vocês podem reclamar, né? Mas eu quero mostrar uma codificação e um integrador realmente funcionando, que vai dar para ver pior ainda. Eu não tenho como aumentar esse pontinho na tela, mas aqui seria justamente a concentração do reagente, que de repente desaba, e aqui a concentração do produto, que de repente explode, né? Novamente um fenômeno não linear, agora para uma catálise cúbica, né, que eu não tenho como ter uma expressão matemática analítica, que nem eu vinha mostrando anteriormente, né? Aqui eu vou brincar um pouquinho com essa integração, mudando a constante de velocidade para 150 e para 70. A minha constante de velocidade já está aqui. Então, diminuir a constante de velocidade. Naturalmente, o fenômeno demora mais a ocorrer, ele também é mais suave um pouco, né, mas ele já ocorre numa escala de tempo maior. Aumentando agora mais, ele ocorre mais cedo e acaba sendo mais violento, né, essa mudança de comportamento. Rigorosamente, nós temos um gráfico esquemático como esse. Eu fiz questão de mostrar a integração, podia ter mostrado o gráfico direto, mas são um gráfico que depende, né, na escala de tempo, de um período de indução e depois de uma variação brusca. Esses fenômenos autocatalíticos é que dão origem a uma série de comportamentos complexos. Agora, ali é um fenômeno só. Se eu colocar um sistema em fluxo, né, como eu já mostrei visualmente, eu passo a ter uma outra variável, que é a razão de fluxo, que é, de certa forma, a velocidade da bomba, ou seja, a vazão, diminuído pelo volume do reator para ser parametrizado, mas essa figura eu já mostrei, né? Então, o que acontece é que no sistema de equações diferenciais que descreve o meu sistema, eu agora tenho o K0 vezes a concentração do A0 que entra, e o K0 subtraindo a concentração do A da espécie A que está dentro do reator. Então aqui seriam as equações para eu codificar um sistema em fluxo, né? E eu vou fazer uma outra coisa aqui, que é o seguinte: eu vou mostrar que eu começo com um valor de K0 e faço 50 aumentos desse valor.
cada um deles de 0,7, de 0,007, né? E a gente vai acompanhando as concentrações, no caso, a concentração do ar. É o cúbica 4 pares. Repara o que está acontecendo. A concentração é um sistema em fluxo. Então, à medida que eu vou aumentando, esse eixo aqui é um eixo de tempo, mas cada degrauzinho aqui significa que eu mudei a velocidade da minha bomba um pouquinho mais. E é praticamente o fenômeno que eu comentei de você, de repente, explodir, né? De você se aborrecer e ir embora, né? Ou seja, você vai aumentando a velocidade da bomba, vai enchendo o cara, né? Daqui a pouco ele não aguenta mais esse seminário, aí ele tchum, explode, vai embora, não volta nunca mais. Mas aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa condição inicial aqui, vou transportar aqui para o início e vou diminuir a velocidade da bomba, tá certo? Então, ao diminuir, vamos ver o que vai acontecer, mas eu estou partindo dessa condição aqui. Então aqui eu estou trocando a minha variação para o sinal negativo, que a gente está conseguindo ver. O meu ponto final é 37. Eu não sei se eu tenho que fazer mais alguma coisa, mas acho que é só. Ou seja, eu estou usando aqui como 0,37, horrível de ver porque ele bota numa cor escura, né? O valor da vazão da minha bomba final, só que agora eu vou ter um sinal de menos, então eu vou diminuindo a cada degrau. Eu não tenho como fazer a tela andar para o outro lado, ou talvez tenha, mas não consegui. O que eu estou querendo dizer é o seguinte: na primeira tela eu tinha uns degrauzinhos que iam subindo e o sistema mudava de estado quando ele vinha para cá. Então, se eu agora peguei o ponto de lá e voltei aqui, estou diminuindo, na verdade é como se eu estivesse andando e quando ele chega aqui no final é que ele cai. Está vendo que ele está caindo aqui no final? Mas essa vazão aqui é uma vazão pequena que eu fui diminuindo, então ele está caindo no final. Ou seja, o sistema tem memória. Se ele estava nesse ramo, né, em que a concentração do ar era baixa, ele continua. Se ele está num ramo alto, ele continua. Ele só vai desabar quando a velocidade da bomba é muito diferente. Não sei se todos conseguiram perceber a diferença que eu estou querendo fazer, mas rigorosamente é esse gráfico. Esse gráfico, na verdade, ele representa um aspecto extremamente importante da complexidade e da noção dos sistemas oscilantes, das dinâmicas bistacionárias, né? Se você tem uma vazão da bomba que é baixa, o sistema continua aqui, ó. Agora, se você ultrapassa um determinado valor limite, ele explode e vai cá para cima, né? A concentração do ar sendo muito alta significa que tudo que entra não é consumido. Então, você apagou a reação. É se você pegasse, por exemplo, a chama de um... do gás do fogão e desse um assopro. Você assoprar, a chama apaga, porque você alimentou reagente rápido demais e desligou a reação. Então, por isso que aqui a gente chama de extinção. Se eu vier diminuindo a velocidade da minha bomba, ele não volta pelo mesmo caminho. Ele demora, porque ele precisa acumular uma certa quantidade de autocatalisador para ele acender de novo e consumir o ar aqui para baixo. Por isso que a gente tem esse aqui chamado como um ramo termodinâmico e um ramo de escoamento. Se alguém conseguir levar embora de tudo isso que eu estou falando a ideia desse gráfico, eu já fico bastante satisfeito, porque ele define toda uma questão de biestabilidade. Ou seja, quando eu tenho um valor de bomba aqui, né, 0,15, eu não posso dizer se o sistema está aceso, né, que seria aqui embaixo, ou apagado, porque depende da história dele. Se ele vinha aceso, ele continua aceso. Se ele vinha apagado, ele continua apagado. Por isso que a gente chama de uma biestabilidade.
Se eu agora acrescentar mais uma reação a esse meu sistema, né, botei uma reação B para C, simplesmente para consumir esse B, que também é autocatalisador, eu já tenho duas equações diferenciais idênticas às anteriores, mas o fato de eu ter acrescentado essa reação dá origem a um comportamento diferente. Que é, como vocês estão vendo, um comportamento oscilatório. Ou seja, a minha intenção aqui não é simplesmente dar uma palestra, tentar ganhar aluno, mostrar o que eu estou fazendo. Não estou preocupado exatamente com isso. Estou preocupado em passar o conhecimento de uma área, passar um pouco das ferramentas, mostrar, né, que é uma área da cinética química, que é uma área matemática, que você mexe com a integração, que você mexe com as reações em laboratório em fluxo ou em batelada, e que você tem modelos e ideias matemáticas que simulam o comportamento experimental. Então, dependendo do mecanismo que você trabalha, em termos de reação, o simples fato de eu ter botado mais uma equação aqui faz com que o sistema agora oscile. O que é uma oscilação? Na verdade, quem oscila é a concentração do B. Ou seja, nunca oscila o reagente ou o produto final. Quem oscila é sempre a concentração de um intermediário. Esse intermediário é que pode ser formado lentamente e destruído autocataliticamente. Repare que a curva ela sobe lenta e desaba. Ou seja, o B vai sendo acumulado e de repente entra em ação o processo autocatalítico que destrói ele, ele é consumido rapidamente. Na medida que ele é consumido, o autocatalisador desaparece. Se ele desaparece, você permite que ele acumule novamente. Então é sempre um processo de reações relógio em sequência. E é por isso que a gente diz que quando tem uma reação relógio, é possível mais adiante você construir uma reação oscilante. Né? Tem uma parte de análise de estabilidade, ou seja, por que o sistema vai oscilar. Aí vou passar um pouco rápido, mas só para mostrar que a gente continua dentro de uma área matemática que se chama estabilidade dos sistemas de equações diferenciais, né? Então eu posso chamar aqui de uma função FG, como inclusive isso vai estar disponível depois filmado, né, na página do programa, as pessoas podem olhar com mais calma, né? E eu acho que eu já cansei vocês bastante. Vamos passar bem rápido, mas mesmo assim tentando mostrar. Ou seja, a questão é o seguinte: você tem uma concentração de equilíbrio. Ocorre que se essa concentração de equilíbrio ela é perturbada por uma variação qualquer, que pode ser fruto da falta de homogeneidade na agitação do reator, alguma alteração na vazão da bomba que alimenta o reator, então você tem uma perturbação. Se a perturbação ela perturba e a concentração retorna ao seu valor inicial, o sistema é estável, é robusto. Se ela não retorna, o sistema migra para um outro estado estacionário ou pode entrar em oscilação, dependendo das condições matemáticas. Mas é o que a gente chama de análise de estabilidade. Então, essa análise de estabilidade, eu vou analisar como é que varia a perturbação, que é o delta A ou delta B do meu sistema. Cai numa matriz jacobiana, que cai numa solução de uma equação de segundo grau por um sistema simples como esse de duas variáveis apenas. E aí eu vou analisar as raízes dessa minha equação diferencial de segundo grau. Aqui seria o traço da matriz J, jacobiana, aqui o determinante dela. Então, dependendo dos valores do traço da matriz, né, ou do determinante, o valor do delta seria o de baixo da raiz, né, se eles são maiores ou menores, porque agora eu vou aparecer com raízes imaginárias, não só raízes reais. Então você tem o chamado ponto de bifurcação de Hopf, que é um matemático que na verdade descobriu que um conjunto de soluções de um sistema de equações diferenciais, dependendo das condições, ele se torna instável. Então o ponto de bifurcação de Hopf é quando você vai resolver um sistema de equações que qualquer um imagina que tem um conjunto de soluções, solução A, B e C. Você na verdade chega numa condição matemática cuja solução é instável, a solução muda com o tempo, que é uma coisa muito louca, né? Então, se a solução muda com o tempo, ela pode dar origem a diversas condições como essas, né? De você ter um nó estável, que seria uma condição que é um atrator, né?
Você pode ter um foco estável, ou seja, você chega aqui, mas demora um pouquinho a chegar, você roda. Você tem pontos de instabilidade. Agora, você tem os ciclos limite, que são as soluções depois que você passou da bifurcação de Hopf. Ou seja, é quando as raízes, né, complexas cruzam o zero, passando a ser positivas. O que acontece? Você passa a ter como solução não um ponto. A solução é um ciclo. Ou seja, a solução não para nunca. Então é mais complicado, é uma outra dimensão da chamada solução matemática. E por isso que o sistema oscila. Então essa seria uma descrição matemática desse processo. Aí tem uma série de figuras topológicas que procuram explicar esse tipo de coisa. Você tem um foco estável, quando você chega no ponto de bifurcação de Hopf, né, variando algum parâmetro do sistema, você passa a ter um ciclo. Isso aqui teria que ser imaginado como sendo uma figura tridimensional, como se fosse uma bola de futebol americano, né? Então, se você está nesse ponto aqui, na verdade o sistema roda, né? Ele vai nesse mínimo e nesse máximo, mas ele na verdade está rodando em torno daquela figura geométrica, né? A gente chama de bifurcações de Hopf crítica e supercrítica. O que acontece? Se você estiver aqui e você for aumentando esse parâmetro, pode ser a velocidade da bomba, de repente começam oscilações de amplitude mínima, que se você continua aumentando esse valor, elas aumentam de amplitude. Elas vão até que, se você aumenta muito, ela pula para cá e acaba, ela morre repentinamente. Agora vamos pensar o contrário. Se você vier daqui, diminuindo a vazão da bomba, de repente, subitamente, o sistema começa a oscilar com amplitudes grandes, né? E foi isso que a Janaína viu no laboratório quando a tia dela ficou doente. Ela pegou a solução e foi olhando, e durante a medida que o tempo foi passando, o sério 4 passava para sério 3, e de repente o sistema cruzou uma bifurcação de Hopf crítica. Aí ela, pum, explodiu, começou a oscilar regularmente. É legal de você cair sentado no laboratório quando vê um negócio desse. Ainda mais que ela estava 6 meses procurando as oscilações e não achava. Se você associar essa figura ao momento em que um feto começa a bater o coração, meio bravo. É um troço tão bonito, né? Você começar a ouvir o batimento cardíaco, né? Ah, legal, o feto cruzou a bifurcação de Hopf. A própria linguagem do nerd, né? Falar um negócio desse. Existem muitos outros fenômenos, e eu já estou estourando meu tempo. Existem muitos outros fenômenos, deixa eu mostrar alguns de maneira muito rápida. Esse é um sistema modelado, né, com o mesmo, né, bromato, ácido oxálico, acetona e sério 4. Algumas pessoas podem perguntar por que eu estudo tanto esse sistema. É porque com ácido malônico, que é o Belousov Sabotinsky original, tem mais de 1000 pesquisadores no mundo trabalhando. Com ácido oxálico só tem uns 20. Aí às vezes dá tempo da gente ainda publicar alguma coisa na frente deles, né? O mecanismo que descreve esse sistema são 23 reações. A gente até tirou uma do modelo lá que o cara botou, que não precisava. Mas essa é a primeira página de reações, para vocês verem a quantidade de reações envolvidas, né? Essa é a segunda página, essa é a página inteira. Então são sistemas não só complicados, mas complexos, porque aqui dentro você tem mais de um ciclo autocatalítico envolvendo essas espécies, né? Então, o que a gente chama de dobra de período é você ter a concentração do bromato e da acetona que está alimentando o reator e você obtém oscilações regulares. Repara que aqui a concentração é 9,669. Então, se eu passar para 9,6692, né, aumentei um pouquinho de nada aqui, o sistema passou a ter duas amplitudes, grande e pequena. Então ele passou a ter o que a gente chama de uma dobra de período, né? Se você mudar mais, passa a ter período 4, é difícil ver, mas essas duas de cima aqui, tá vendo? São diferentes, e as duas de baixo também são diferentes. Então ele bifurcou de novo. Aqui é 8, 16, aí você pode fazer um gráfico botando as bifurcações, ou seja, esse máximo aqui
Imagina que você mudou esse parâmetro. Ele mudou em 2, esse aqui bifurcou em mais 2, esse aqui em mais 2 e vai assim em frente. Na verdade, quando você tem um fenômeno como esse, mais adiante você vai encontrar um fenômeno caótico, né, que é essa ideia de mostrar. Então aqui seria uma figura clássica de bifurcação, você tem aqui um ramo só, aquele bifurcou em 2, aquele já está bifurcando em 4, e aqui você já tem um regime caótico adiante, né, desse comportamento. É matemática, mas isso aqui foi observado numa reação de peroxidase, catalisada pela peroxidase oxidase. Né? Então a reação de natureza até bioquímica, né? Aqui também, então é uma questão de bifurcação e um regime caótico mais adiante. Há outras complexidades, e eu acho que eu já não tenho mais o direito de mostrar, mas é o mesmo sistema. Em que a gente pode até colocar a concentração da acetona e do bromato num plano. E dependendo da região do plano, você tem um comportamento diferente. Né? Então, se eu tenho concentrações nessa faixa aqui, você pode ter uma mudança de amplitude baixa para amplitude alta. Dependendo, aqui eu mudei a concentração, ele oscila ainda algumas vezes nessa amplitude baixa e depois explode. Numa outra região você vai ter uma amplitude alta e baixa, que teria um atrator. O atrator é uma figura como essa, que mostra que o sistema percorre um caminho longo antes de chegar novamente no mesmo ponto. Ou seja, ele percorre um caminho dobrado, né, antes de chegar nisso. Então nessa outra região, né, você já tem um outro padrão mais complexo. Aqui você já tem oscilações de amplitude alta, várias baixas e alta, mas isso é absolutamente regular, ou seja, é um padrão bastante complicado, né, que ele tem uma absoluta regularidade. Esse padrão aqui também, por absurdo que seja, ele é regular. Ele tem 10 oscilações pequenas aqui, 2, 5, 2, 5, 2, e começa de novo. 5, 2, 5, 2, 5, 2... Às vezes dá para pensar que o mecanismo pelo qual o cérebro treina nas informações, as memórias, podem ser códigos de oscilações complexas dos neurônios, que cada código poderia corresponder a um tipo de informação diferente. Esse é um outro padrão complexo. Você pode ter padrões até bonitos, né? Tem até um desses na página do meu grupo. Você pode ter essas misturas de padrão de oscilação grande e pequena. Vendo? O outro era 4 para 1, esse é 6 para 1. E você pode ter a combinação de padrões que acabam levando códigos assim. Isso dá origem a uma matemática diferente, que naturalmente não vou mostrar para vocês. Esse aqui é um outro tipo de padrão, que tem 3 amplitudes, né? Uma amplitude grande, uma média e uma pequena enfiada aqui no meio, né? Que repete 16 vezes aqui antes disso aqui. É quase que um padrão de um neurônio, né? De um marca-passo, né? Assim a gente pode imaginar o que bem quiser. A quase-periodicidade é um fenômeno bastante especial, que é... Você não tem oscilações de grande e baixa amplitude, mas as oscilações são todas de alta. Mas elas modulam com o tempo, tá vendo? Isso não tem nenhum erro, isso é assim. Esse padrão é um padrão que os ecologistas costumam alegar para essa discussão sem fim do aquecimento global. As idades do gelo se entende que pode ser o seguinte: a Terra como um todo teria um modelo que apresenta o fenômeno complexo da quase-periodicidade. Essa quase-periodicidade significa que você pode imaginar temperaturas máximas e mínimas ao longo dos anos, né? Então, você pode ter eras do gelo,
né, como um fenômeno natural que se seguem a épocas mais quentes, depois novas eras do gelo e assim vai. Então, muitas vezes você ouve o cara dizer assim, ah, mas acontece que o aquecimento pelo qual nós estamos passando no momento é do clima da Terra, é um fenômeno natural que ocorre em função de vários valores. Ele não está dizendo, porque não dá para explicar nesses termos, ele está falando que as eras do gelo, o clima como a gente tem hoje, pode ser uma consequência da quase periodicidade do modelo do clima da Terra. Se você muda alguns parâmetros, pode ser mais cavado ou não, como vocês estão vendo aqui. O modelo de quase periodicidade, modelo topológico, seria você imaginar um torus, né? Então, às vezes, o sistema percorre mais perto do meio e depois mais fora. Mais perto do meio e fora. Então, por isso que a hora ele tem amplitude mais alta e amplitude mais baixa. Então, seria uma visão topológica do modelo de quase periodicidade. Uma outra visão topológica seria assim. O pessoal inventa qualquer figura, né? Então, a hora ele percorre por fora, que seriam as amplitudes grandes, de repente ele percorre por dentro, que seriam as amplitudes pequenas, né? Seria uma forma de ver. Quando você vai para um comportamento caótico, o atrator já é alguma coisa, como eu já comentei, que tem infinitos caminhos, embora ele esteja limitado numa certa região do espaço. O que ele quer dizer? A amplitude dessas oscilações não vai lá em cima, nem cá embaixo. Ela fica restrita a uma certa região, que é justamente as dimensões dessa figura que é o atrator, né? E também não vai no meio, ou seja, não tem oscilações pequenininhas aqui no meio. Mas dentro do espaço permitido, elas são imprevisíveis. Então esse seria um comportamento caótico dado por um atrator estranho, né, que é o nome que se dá a esses atratores caóticos. Aqui de uma outra reação, né, a Belousov-Zhabotinsky. Já me disseram que a única coisa que sobra de uma palestra são as referências, né? Então, eu vou passar algumas referências que vão aparecer depois do material disponibilizado. Esse livro da Melanie Mitchell, 2009, um livro recente, ele ficou entre os 10 livros mais vendidos da Amazon na área de ciência em 2009. Né? Tem um artigo meu da Química Nova antigo, mas que explica todos esses conceitos com uma certa calma. Tem os dois livros do Scott, né, do Chemical Chaos e Chemical Oscillations, são bem conhecidos. Tem o livro do Glate, que muitos conhecem, né, é um livro antigo, né, mas ele é um repórter, de certa forma, ele explica bem, mostra várias figuras, é bem bonitinho. Tem uma coleção do professor Nussenweig, que é aqui da Física, agora aposentado, que pela editora FRJ fez um livrinho de complexidade de caos, que é uma coletânea de artigos, né? O artigo que eu mais gosto desse livrinho do Nussenweig é o artigo do professor que foi aqui da Bioquímica, o professor Radovan, discutindo como é que a vida passou dos organismos unicelulares para os multicelulares. Não sei se alguém já pensou isso, né? Você pode ter uma colônia de bactérias. Uma colônia de bactérias, todas as células são iguais e fazem igual. Quando é que é o momento que cada célula dessa colônia, de repente, passa a ter um comportamento separado e passa a ser a célula de um outro órgão, né, do organismo, né? Então aquilo ali tudo vira um ser só e não apenas uma colônia de bactérias. É muito interessante. E outros, né? Esse é um deles. Aqui é do Wolfram, que é só sobre autômato celular, que é uma cachaça, se você começa a fazer, pode não parar nunca mais. Esse aqui é o livrinho do Prigogine, né, que fala da termodinâmica dos processos irreversíveis, que na verdade é a parte da termodinâmica que se refere a toda essa área de sistemas oscilantes, né? Esse artigo da Química Nova de 2007 é o artigo de onde eu tirei várias dessas figuras das oscilações múltiplas. E aqui a foto de alguns dos precursores do grupo, né? Alguns que não mexeram com complexidade, embora fossem pessoas complexas, né? Aqui a Rafaela, que ainda está com a gente, aqui o Hugo e a Bianca, que na ocasião dessas fotos foram premiados como os melhores painéis de um congresso de inorgânica, que não tinha nada de complexidade, mas que faziam parte do grupo também. Aqui os agradecimentos aos órgãos que têm eventualmente financiado o nosso trabalho. Né? Aqui está meu e-mail, vocês podem me chatear à vontade, quem quiser. Tem uma página minha, tem uma página do Laboratório de Reações Químicas e de Reações Oscilantes e Química de Halogênio, e tem uma página do Laboratório de Cinética em Bioinorgânica, né, que eu procuro contribuir também. Okay? Então, muito obrigado, desculpa passar o tempo.